Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser o vídeo da unboxing da caixinha mensal do site Look Fantastic, um vídeo que eu já faço aqui há muito tempo no canal e não fiz nos últimos 2 meses por causa das mudanças. No entanto, aqui está ela. Hoje vamos fazer a unboxing, que não é bem unboxing, eu digo sempre unboxing, mas é unboxing para o vídeo. Na verdade, eu já abri a caixa, obviamente, e já tentei usar alguns produtos para vos poder dar um bocadinho de feedback. Mas eu vou basicamente abrir o box e mostrar-vos o que é que está aqui dentro na caixinha do mês de setembro e vou-vos já dar a minha opinião, que já está mais formada, sobre alguns dos produtos que eu já experimentei. Por isso, vamos começar. Ora, a caixa este mês tem este aspecto: tem estrelas holográficas por toda a caixa e diz The Birthday Edit. O meu aniversário é em setembro e o aniversário, pelos vistos, destas caixinhas mensais, pelo que eu percebi, isto é para celebrar o aniversário de 1 ano de terem começado a enviar estas caixinhas mensais ou terem começado a fazer, não sei bem. E é engraçado porque é também setembro, também é o meu mês de aniversário, portanto, só por isso já é uma coincidência gira. Basicamente, traz como sempre a sua frase, e este mês diz A Whole Year More Beautiful. E depois traz, como sempre, uma revistinha a falar um bocadinho sobre cada produto que vem dentro da caixa, e traz também uma Elle Magazine, mas em tamanho pequeno, como todos os meses. E este mês temos esta senhora muito bonita na capa. Depois temos o papel de embrulho, que é verde tipo água, adoro, adoro. E cá dentro temos os produtinhos do mês de setembro. Este mês temos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 produtos. Acho que é provavelmente a caixa com mais produtos que eu já alguma vez recebi. Tendo em conta que eu recebo desde outubro do ano passado, portanto, quase que eu recebo há 1 ano, é bom sinal, quer dizer que este mês eles cederam-se à grande. Por acaso, eu não sei se é a caixa que tem mais produtos, mas se não é, anda lá perto, porque normalmente andamos nos 5, 6 produtos por mês. No entanto, este mês temos 8. E, obviamente, um deles não é propriamente um produto de beleza. Logo, a primeira coisa, eu sou uma daquelas pessoas que adora doces. Assim que eu abri a caixa, a primeira coisa que eu vi logo foi um Chupa Chups. Este, obviamente, que faz parte destes 8 produtos e não é propriamente um produto de beleza, mas não interessa. Agora, passando especificamente a produtos de beleza, temos também outra coisa que me chamou imensa atenção, que é um pincel full size. Isto é um pincel de tamanho full size da marca própria Look Fantastic, pelo menos é o que me parece aqui. E eu estava mortinha por experimentá-lo. E queria experimentar até para vos dizer a minha opinião, mas sou sincera, eu não consegui ainda usá-lo, principalmente por ele ser tão giro. É tipo aqueles pincéis que nós já vimos imenso na internet, que é tipo unicórnio. Tem o cabo assim prateado e parece tipo um chifre ou um corno do unicórnio. É tão giro. E depois, aqui em cima, tem os pelos que têm também esta cor tipo turquesa da caixinha este mês. E eu não quis propriamente estragar esta cor, que é tão gira. Mas o pincel é super macio. Eu acredito, e normalmente a pessoa consegue trabalhar sempre com pincéis, exceto aqueles que saem muitos pelos. Mas este é super macio, portanto eu acredito que isto seja um pincel excelente. E é muito, muito giro. Mesmo que não seja excelente, fica giro, nem que seja para a decoração, e é também inteiro. Depois temos um produto de uma marca que eu nunca ouvi falar, é um produto full size, isto é da marca Ikari. Creio que seja Ikari, não sei se é assim que se diz. E é uma eyeshadow quad, portanto, uma paleta de sombras, com 4 sombras, e é no tom Tonia. E eu, desde que recebi esta caixa, que andava a ler isto. Ai meu Deus! Vamos lá ver se isto sobreviveu. Desde que eu recebi esta caixa, como eu estava a dizer, que eu ando a ler o nome da paleta como Tânia, mas é Tonia. Tonia é os tons. Ou o nome da paleta, dos tons da paleta. Sobreviveu, está intacta. Eu esta ainda não experimentei porque eu tenho tantos tons assim deste género que eu não sei se vou ficar com ela. Eu acho que vou dar a alguém e por isso é que eu não experimentei ainda, porque não queria estar a mexer e depois dar a alguém, porque eu pessoalmente não me sinto confortável em mexer nas coisas ou em tocar as coisas ou usar as coisas e depois dar a alguém. Portanto, por isso mesmo é que eu ainda não lhe toquei. Eu gostava de adiantar muito mais, dizer, olhem, são espetaculares, ou isto ou aquilo, mas realmente, única e exclusivamente pelo motivo de eu já ter tantas paletes com estes tipos de tons, tem basicamente 2 tons mates, super normais, um tom cremezinho mate e um tom castanho frio mate, e depois tem um dourado lindo, e este tom, tipo, tipo avermelhado, também muito bonito, os dois metalizados. Mas lá está, este é o único produto que eu não vou experimentar, única e exclusivamente porque eu acho que vou dar a alguém, porque eu já tenho mesmo muita coisa deste tom e alguém de certeza vai dar mais proveito que eu. Eu sei que é muito mau,
Isto até sou assim, até sou um bocado mal, eu estar nem sequer experimentar o produto e dar logo. Em seguida temos um produto da Ilamasqua, este é em pequenino, eu por acaso não sei qual é que é o tamanho do full size, mas sei sem dúvida que este é o pequeno, ou acho eu acho que isto é o pequeno. Pronto, mas isto é o Gel Sculpt, basicamente é um gel modelador em stick. Em vez de ser um stick para modelar o rosto em creme, é tipo uma fórmula em gel. E eu já tinha ouvido falar disto, e é um produto um bocado assustador. No entanto, eu devo confessar que estou a adorar e eu tenho na minha cara hoje. Aliás, eu hoje é uma coisa muito rara de eu fazer, mas eu hoje só fiz a minha cara com produtos em creme. E a modelação que está em toda a cara é isto, ok? Este é o Ilamasqua Gel Sculpt no tom Silhouette. E o que me assustou mais nisto, não por ser fórmula em gel, porque o gel até... Eu até gosto muito de trabalhar com produtos em gel, mas porque quando nós tiramos o stick, ele é literalmente preto. Isto é assustador. Obviamente que ele, quando se aplica na pele, fica mais translúcido, é mais sheer. Portanto, óbvio que não transfere preto para a pele. Mas quando olhamos assim para o stick e vemos preto, é no mínimo assustador. No entanto, eu adorei o tom. É um tom escuro, ok? Se eu não estivesse tão bronzeada como eu estou agora, eu acho que não conseguia usar. Mas adorei. Ele espalha de uma maneira tão fácil. Eu espalhei com a Beauty Blender. Eu apliquei mesmo diretamente depois de ter feito a base. Apliquei mesmo diretamente assim e nas têmporas também. E depois espalhei com a Beauty Blender e espalhou magnificamente. Eu não pus mais nada por cima. Está como está. Se calhar está um bocadinho forte, mas eu gosto. Eu gosto muito. E não é um tom muito quente. Se calhar até vou pôr aqui um bocadinho na mão para vocês verem. Ele não é um tom muito quente. É um tom... É ali um castanho entre o frio e o quente. Muito fixe. Eu acho que não dá para ver muito bem. Mas ele acaba por ser sheer. E embora escuro, é sheer. Portanto, podemos construir cobertura se quisermos. Gostei muito do produto. Depois temos também um Declior. Este também é mais pequeno. É 15ml. E este é um gel hidratante antipoluição. Com óleos essenciais de neroli e extrato de moringa. E eu este já o experimentei. É fantástico. Eu, por acaso, a Declior é uma daquelas marcas que eu estou habituada a ver na farmácia desde miúda, mas que raramente usei alguma coisa. Sempre negligenciei um bocado a marca, que é uma coisa parva da minha parte. Mas gosto muito. Este é tipo mesmo... É mesmo tipo aquela textura que eu gosto. Um gel leve, fresco. E tenho estado a usar nos últimos dois dias e gosto bastante. Tem um cheiro um bocado floral intenso, mas passa logo. É só mesmo quando aplicamos o creme e para uma pessoa que não gosta de flores, eu devo dizer que o cheiro floral deste creme até é um cheiro floral bastante aceitável. Gosto muito. E se calhar eu até vou deixar de usar agora, simplesmente porque gostei tanto dele, que se calhar vou levá-lo para viagem. Porque este 15ml é o tamanho perfeito para viagem e eu adoro estas texturas assim em gel que hidratam, mas também refrescam a cara. Depois temos um duo, que é da Yves Lhomme. Eu adoro esta marca. Yves Lhomme tem produtos de limpeza de pele e de tratamento excelentes. E vem aqui, eu creio que isto é os produtos pequenos sempre agora, mas são produtos pequenos com bastante quantidade. Vem o Yves Lhomme Cleanser, desmaquilhante. Este ainda não experimentei. Aliás, os outros dois produtos que eu vou falar agora ainda não experimentei. Este cleanser, eu já ouvi falar muito dele, porque depois usa-se com um cleansing cloth. Portanto, com uma daquelas... É tipo um cleansing balm, ok? Que desmaquilha. E depois removem com um cleansing balm, que vem aqui também, que é basicamente um cloth. Eu não sei passar isto para o português. Basicamente é tipo um pano próprio para pormos debaixo da água tépida ou quente e retirarmos depois o que tiver na pele com isto. E acho que os dois em conjunto não só desmaquilham e limpam a pele, mas com o cloth ao mesmo tempo esfolia-se suavemente a pele. Gosto muito. Este aqui faz-me lembrar o cheiro, faz-me lembrar um bocado aquele Vicks que nós pomos quando estamos doentes no peito. Mas eu adoro esse cheiro, portanto, tenho que experimentar. E por fim, para acabar, este eu também não experimentei ainda. Isto é da marca Christopher Robin e é o Cleansing Volumizing Paste with Pure Russell Clay and Rose Extract. Portanto, basicamente, muito resumidamente, é... o que é que isto é? Isto é quase como se fosse um shampoo. Pois, é quase como se fosse um shampoo, mas em pasta, que limpa e também deixa volume no cabelo. Pelo que eu percebi é isso. Espero não estar a enganar ninguém. E se eu estiver a enganar alguém, por favor, digam-me nos comentários em baixo. Mas o que me está aqui a aparecer é, como ele diz, para aplicar no cabelo molhado, massajar no couro cabeludo
e depois retirar e depois passar com o condicionador, eu calculo que isto seja do género um shampoo que limpa, porque ele é cleansing, mas ao mesmo tempo deixa volumoso. Ui, meu Deus, eu não estava à espera desta textura. Eu este ainda não tinha aberto. Isto parece um daqueles esfoliantes de café, ou há uma máscara na Lush que é a Cup of Coffee, parece-se imenso com isto. Tem um cheiro ácido. Oh my god, estou um bocado assustada. Bem, não há de ser nada, eu hei de experimentar isto eventualmente. Diz que não tem parabenos, nem silicones, nem corantes. Portanto, não sei de onde é que vem este cheiro. Isto é um cheiro agressivo. Se algum de vocês recebeu isto na caixa, ou se recebeu a caixa, diga-me se o vosso também tem assim um cheiro tipo ácidos de laboratório. Será que o meu vejo estragado? Eu com este cheiro, eu até tenho um bocado de medo de aplicar no meu cabelo. Ainda por cima, eu acabei de pintar, quer dizer, acabei de fazer a raiz e não sei se... Bem, eu vou, mas é parar de ser esquisitinha. No entanto, eu gostaria que me dissessem se receberam a caixinha, se o vosso também tem um cheiro assim intenso, ácido. E se alguém já experimentou, digam-me, por favor, se a coisa correu bem. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de me dizer se já experimentaram isto, como é que a coisa correu. E não se esqueçam também de me dizer qual é que foi o vosso produto favorito desta caixinha. Eu gostei imenso da caixa. Acho que foi uma boa caixa com imensa coisa. Gosto do facto de terem posto um doce. E gosto principalmente do facto de ser The Birthday Edit, tendo em conta que também é o meu birthday. Ou já foi neste caso. E até à data estou a gostar, pelo menos, o gel da Ilamasque eu gostei bastante. E o hidratante em gel da Declior eu também gostei. E o pincel, óbvio que é amoroso. O resto é de experimentar. E espero pelo vosso feedback em mais nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal. E até ao próximo vídeo.